Meu nome é Leonor Gonçalves, sou pró-reitora adjunta de Recursos Humanos da Universidade Federal de Minas Gerais. Estou, nesse ano, responsável pela coordenação dos trabalhos da Semana do Servidor 2020. É com muito orgulho que eu apresento o Programa de Qualidade de Vida no Trabalho dos Servidores da Universidade, em especial numa modalidade remota nesse ano com a pandemia do Covid. Teremos atividade com o professor Franco Noso de Pilates, com a professora Ivana Aleixo de Ginástica no Laboratório de Movimento, e o professor Rodrigo Diniz com uma gincana de esportes. Convido a todos a participarem das atividades, em especial iniciamos hoje com a atividade de Pilates. Sejam bem-vindos. Olá pessoal, meu nome é Cristina, eu sou uma das coordenadoras do projeto Pilates UFMG. Estou aqui para dar boas-vindas a vocês a esse evento juntamente com a ProRH, que é a Semana do Servidor. Hoje é a nossa primeira participação dentro desse evento. Nós preparamos para vocês uma aula com muito carinho baseada no método Pilates. E para deixá-los ainda com um pouco da essência do método, para que vocês realizem a prática dentro dessa perspectiva, queria compartilhar uma frase do criador do método, Joseph Pilates, que é estar presente e concentrado, não distraído, pois é a mente que esculpe o corpo. Gostaria que vocês aproveitassem esse momento, participassem dessa prática em cima desses princípios, em cima desse conceito aí de reservar esse tempo para vocês e participar desse momento, tirando o melhor proveito que ele pode ter. Nos encontramos aí em outras ações desse evento e em outros que virão por aí. Um grande abraço. Oi, pessoal, tudo bem? Prazer muito grande estar aqui com vocês. Eu sou o professor Franco Noss, sou um dos coordenadores do projeto Pilates, que trabalha em parceria com a ProRH já há muitos anos na iniciativa aí da Semana do Servidor. E hoje eu tenho aí o prazer de trazer para vocês, né, um pouco dessa experiência para vocês poderem praticar, né, uma degustação da nossa modalidade, que especialmente chamada de Pilates solo, né, a modalidade sem os aparelhos, tá bom? A gente vai ter a participação hoje aqui nesse dia 26 aqui com o Lucas, tá? E a gente vai ficar aí disponível aí para poder responder todas as perguntas no chat. Espero que vocês gostem bastante. No dia 30 vai ter mais uma opção para vocês também participarem, ok? Forte abraço a todos. Olá, meu nome é Lucas Oliveira Cunha, sou estudante de fisioterapia, supervisor e professor do projeto Pilates UFMG. E venho gravar uma aula de Pilates para vocês. A aula se baseia em exercícios básicos do método clássico do Pilates. Primeiro, para iniciar, iremos nos posicionar na posição Pilates, que se dá com as pernas unidas, formando um V entre os pés. Você pode fechar sua mão e mensurar a distância dos pés. Com as pernas bem pressionadas e os braços ao lado do corpo, nós iremos iniciar trabalhando a respiração. Inspirando o ar, elevaremos os membros superiores e soltando o ar, descendo ao lado do corpo. Realizaremos por 4 vezes. Então, inspiro e exalo o ar. Inspira pelo nariz e exala. E por último, parou ao lado do corpo. Agora iremos trabalhar com os tornozelos. Mantendo os tornozelos unidos e as pernas pressionadas, iremos elevar os dois tornozelos e retornar, sem separar os tornozelos, por 12 vezes. Mantém a ativação abdominal e as pernas pressionam uma contra a outra. Mais 2 repetições. Ok. Descemos o calcanhar.
Ainda nessa postura Pilates, nós iremos trabalhar um exercício mais dinâmico com círculos dos braços. Inspirando, eu elevo os braços, realizo um círculo nas laterais e alcanço os meus pés. Na posição final, empurro duas vezes o chão e desenrolo a minha coluna na posição inicial, sempre trabalhando a articulação de vértebra por vértebra. Então, eu inspiro elevando os braços, circulo e alcanço o chão, empurrando por duas vezes. Realizaremos o exercício por três vezes e depois invertemos o sentido. Inspira lá, circula pela lateral e alcança o solo. Novamente, inspiro, circula pela lateral. A última repetição. E retorna à posição inicial. Movimento reverso. Vamos articular o tronco em direção ao solo. Empurro o chão por duas vezes. Abro os braços e faço o círculo por fora. Fechando dessa vez em cima. E retorno à posição inicial. Inspiro na posição inicial. Articulo a coluna. Empurro duas vezes. E circulo os braços. Novamente. Última repetição. E finalizamos. Podemos afastar as pernas na largura do quadris ou pouco mais que isso, mantendo os braços ao lado do corpo. Iremos inspirar por duas vezes, elevando o tronco e os braços, posteriormente articulando a coluna e empurrando entre as pernas. Novamente, vamos inspirar, elevando o tronco e solto o ar, empurrando os braços entre as pernas. Sempre por duas vezes. Faremos também três repetições. Inspira. E uma. Novamente. Inspira. Solta o ar. E última repetição. E exala. Retorno devagar. Ótimo. Passaremos agora para a posição sentada. Na posição sentada, iremos permanecer com os joelhos flexionados e os pés apoiados no solo. As mãos vão se fixar próximo ao joelho. Mantendo o tronco ereto, iremos articular a coluna para trás, fazendo um movimento de C, sempre conservando o espaço entre as coxas e os abdômen. E retorno à posição inicial. Posso inspirar na posição inicial e exalar o ar na posição final, por 5 repetições. Articula a coluna, mantendo o peito aberto, cotovelo para fora, e retorno à posição inicial. Exala o ar. E retorno. Terceira. Quarta repetição. E por último, inspirando devagar, vamos nos deitar. Permaneça com os joelhos flexionados e os pés no chão, os braços ao lado do corpo. Nessa posição, toda a coluna deve estar tocando o solo. Com os braços ao lado do corpo, nós iremos inspirar, elevando os braços,
e exalar o ar, retornando à posição inicial. No movimento de elevar os membros, a coluna não deve soltar do tatame, por isso mantém a contração abdominal. Realizaremos por 5 execuções. Inspirando. E retorno. Inspiro, mantenho o abdômen firme. Mais duas repetições. E retorno à posição inicial. Partiremos agora para o primeiro exercício clássico do Pilates, o 100. Realizaremos ele na posição de tabletop, com os quadris e joelhos a 90 graus, pressionando os pés e os joelhos um contra o outro. Vamos elevar o nosso tronco e os membros superiores e realizar oscilações ao lado do corpo sem desestabilizar o tronco. Então o tronco não deve balançar durante a execução do movimento. Iremos realizar 3 repetições, 2 de 40 oscilações e 1 de 30. Durante a execução, iremos inspirar o ar por 5 oscilações e exalar o ar por 5 oscilações. Portanto, uma inspiração prolongada e uma expiração prolongada. Posiciona os membros inferiores, eleva o tronco, eleva os braços. Inspiro. 2, 3, 4, 5. Solta. 1, 2, 3, 4, 5. Inspira. 3, 4, 5. Solta. 1, 2, 3, 4, 5. Inspira. 2, 3, 4, 5. Exala. 1, 2, 3, 4, 5. Inspira. 2, 3, 4, 5. E solta. 2, 3, 4, 5. Retorna no sol. Descanse por 10 segundos. E prepara para a próxima repetição. Posiciona os membros. Eleva o tronco. Prepara os braços e inspira. 2, 3, 4, 5, solta. 2, 3, 4, 5, inspira. 2, 3, 4, 5, solta. 2, 3, 4, 5, inspira. E solta. 2, 3, 4, 5, inspira. E solta. 2, 3, 4, 5, retorna. Descanse por mais 10 segundos. Posição para a última execução. Pressione uma perna contra a outra, eleva o tronco, eleva os membros superiores e inspira. 2, 3, 4, 5, solta. 2, 3, 4, 5, inspira. 2, 3, 4, 5, solta. 2, 3, 4, 5, inspira. E solta. 2, 3, 4, 5 e desço. Ótimo. Partiremos agora para o segundo exercício da série Half Hold Down. Posicione-se de lado e assente. Retornando à posição assentada com os joelhos flexionados e os pés no solo. Vamos manter os membros superiores a 90 graus em uma linha horizontal e o tronco ereto. Iremos articular a nossa coluna para trás, conservando o espaço entre o abdômen e a coxa, ombros baixos e retorno à posição inicial. Iremos realizar o exercício por 3 vezes. Inspiro na posição inicial e articulo a coluna. E retorno, tronco ereto, sensação de crescimento.
Novamente. E a última repetição. E retorno. E podemos voltar à posição deitada. Realizaremos agora um alongamento antes do exercício. Legs up. Iremos manter o joelho flexionado e puxar em direção ao peito por 10 segundos. Estende a mesma perna direita em direção ao teto e mantenha as mãos na panturrilha ou na coxa. Mantenha somente a mão direita segurando a perna direita, posiciona a mão esquerda no solo. Levando a perna direita para a lateral, alongando a parte interna da coxa. Nesse movimento, a coluna deve se manter no solo alinhado. Retorna a posição. Inverte o posicionamento das mãos. Agora a mão esquerda segura na lateral da perna direita e a mão direita posiciona no solo, tracionando a perna direita para o lado esquerdo. Retorna à posição inicial. Mantenho a perna direita elevada para o teto e posso esticar minha perna esquerda no solo, desde que a minha coluna continue apoiada no tatame. Caso a coluna não continue, realize com o joelho flexionado. Com a perna direita em direção ao teto, nós iremos realizar 5 círculos no sentido anti-horário, cruzando a linha média, passo por baixo, pela lateral e retorno à posição inicial. Por 5 vezes, após isso, realize o movimento reverso, pela lateral, cruzo a linha média até retornar. Ou seja, no sentido horário. A ponta do pé deve se manter para o teto. Coluna apoiada no chão e mão pressiona o solo. Cinco, em mesmo sentido. Mantendo sempre o abdômen firme e a pelve estabilizada. Cinco repetições, retorno o pé no solo e retorno realizando o alongamento agora do lado esquerdo. Puxo em direção ao peito, mantendo os cotovelos para as laterais e ombros firmes. Estendo o joelho em direção ao teto e mantenho as mãos na panturrilha ou na coxa. Mantenho a mão esquerda na perna, mão direita apoia o solo, leve a perna para a lateral esquerda, alongando a parte interna. Retorno à posição inicial, inverto as mãos, agora a mão direita, pega na face lateral da perna esquerda e traciona para a lateral direita.
posição inicial e o mesmo movimento de ciclo. Dessa vez, inicio em um sentido horário e finalizo no sentido anti-horário. Ou seja, a primeira repetição, cruzo a linha média, passo por baixo, pela lateral e finalizo na posição inicial. Depois de 5 execuções, inverto o sentido, indo pela lateral e finalizo na posição inicial. Cinco repetições. Finalizo, dobro as pernas e posso retornar à posição sentada. Adoto o equilíbrio lateral e assento. O próximo exercício que iremos realizar trabalha apenas o equilíbrio. É apenas uma parte do exercício Rolling Like a Ball. Iremos manter os pés unidos e os joelhos afastados na largura dos ombros. Fixo as mãos próximas ao tornozelo e articulo a coluna em flexão em direção às coxas. Iremos nos equilibrar nos istos, que são os dois ossinhos dos quais apoiamos, por 10 segundos, mantendo a contração abdominal. Caso a posição esteja difícil, pode posicionar as mãos no joelho para ganhar maior equilíbrio ou atrás das coxas. Serão 3 repetições de 10 segundos de equilíbrio. Segundos, apoia os pés no chão e retorna. Inspira e retorna ao equilíbrio, mantendo sempre as pernas firmes e a contração abdominal. Apoia os pés no sol, inspira. Para a última repetição. E retorno o pé no solo. Ótimo. Partiremos novamente para a posição deitada. Iremos entrar agora na série de abdominais do Pilates, iniciando pelo exercício One Leg Stretch. Iremos posicionar as pernas na posição de tabletop, em 40 graus de flexão de quadris e joelhos, e puxar a nossa perna direita em direção ao peito, posicionando a mão contrária, ou seja, a mão esquerda no joelho direito, e a mão direita próxima ao tornozelo, estendendo a perna esquerda a 45 graus, ou seja, numa diagonal alta à frente. Elevamos o tronco, a intenção das mãos é de alinhar a perna com os ombros. Inspiro, pressionando a perna contra o peito e posso exalar o ar ao alternar as pernas. É importante saber que a respiração não é obrigatória, mas sim indicativa para que não prendemos o ar. Ok? Então, iremos realizar 16 repetições, 8 repetições com cada perna. Para iniciar, pressiona a perna direita contra o peito, posicionando a mão esquerda no joelho, mão direita no tornozelo e estendendo a perna esquerda em diagonal alta. Eleva o tronco e inicio alternando a perna. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2,
posso segurar duas pernas e apoiar o tronco no solo por 10 segundos. Enquanto descansa, irei demonstrar o próximo exercício, que se chama Double Leg Stretch. Para o Double Leg Stretch, mantemos os pés unidos e os joelhos afastados na largura dos ombros. Fixamos as mãos próximas aos tornozelos. Inspiramos o ar e exalamos ao abrir, elevando os membros superiores e as pernas da frente. Ok? Caso haja alguma dor na coluna, posso elevar as pernas em direção ao teto e retornar à posição inicial. É importante que o exercício seja realizado de forma segura. Para iniciar, pernas unidas e joelhos afastados pela largura dos ombros, iremos realizar 6 repetições. Elevo o tronco, inspiro o ar e abro. 1 e volto, sentindo sempre a sensação de estiramento. 2 e retorno. 3 4 5 e 6 e retorno. Posso apoiar os pés no solo e descansar 10 segundos. Partiremos agora para a posição sentada. Cama de lado e assento com as pernas estendidas ou os joelhos flexionados, a depender da forma que eu preciso adaptar para que o tronco continue ereto. Iremos posicionar as mãos no centro, para isso afaste as pernas um pouco mais que a largura dos quadris. Com o tronco ereto, iniciamos o exercício inspirando o ar pelo nariz e articulando a coluna de forma descendente, ou seja, começo flexionando a cervical, posteriormente a região torácica, lombar e quadris, empurrando à frente por duas vezes. E retorno, pressionando o chão, pressionando os ombros para baixo e o tronco, na sensação de crescimento a partir da região abdominal. Realizaremos o exercício por 3 vezes. Inspire o ar, leve o queixo em direção ao peito, flexiona a coluna e retorna pressionando o solo. Novamente. Retorna pressionando, eleva o tronco, inspiro para a última repetição. Articula a coluna e retorna pressionando o solo. Retorno, fechando as pernas e vamos voltar agora em decúbito lateral direito. Então, deite-se de lado. Podemos manter a mão direita estendida ou apoiando a cabeça. A nossa mão esquerda vai se posicionar na frente do tronco com os dedos em direção à cabeça. Mantenha o tronco em alinhamento com as pernas 45 graus à frente, melhorando o nosso equilíbrio. O primeiro exercício vai ser realizar um chute à frente e pouco atrás da linha média. Ok? Pouco atrás da linha do nosso tronco. Realizaremos o exercício por 3 vezes e faz parte da série dos side kicks, ou seja, chutes laterais. Mantenha a estabilidade do tronco e chuto à frente. O máximo e retorno atrás. Mantendo o equilíbrio do tronco. 2. E pela última repetição. E retorno à posição inicial. Agora iremos rodar a ponta dos nossos pés ligeiramente em direção ao teto. O chute agora será alto e para baixo.
sempre realizando com a estabilidade do tronco e com as pernas 45 graus à frente em relação ao tronco. Também serão 3 repetições. Finalizamos na posição inicial. Realizaremos agora small circles, ou seja, pequenos círculos. Iniciando 3 repetições de trás para frente e posteriormente inverto o sentido. Mantém a estabilidade do tronco, eleva a perna na altura do meu quadril e realizo pequenos círculos. 1, 2, 3. E reverse. 1, 2, 3. Retorno à posição inicial. Flexionaremos agora a perna direita em direção ao joelho e iremos fixar a mão esquerda no tornozelo, mantendo a abertura do quadril. O exercício agora será com a perna direita, que está próxima ao solo. Iremos elevá-la e retornar, mantendo a estabilidade do tronco por 3 vezes. Na terceira repetição, iremos oscilar por 10 vezes na posição final. Vamos lá? Eleva. 1, 2 e 3. Mantenho e oscilo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Estendo as pernas na posição inicial. Iremos realizar agora do lado contrário. Mantendo o mesmo alinhamento do tronco e as pernas 45 graus à frente em relação ao tronco. Com a perna direita, iremos realizar forward back, ou seja, chute à frente e atrás. Mantenha a estabilidade do tronco e apoio a mão direita na parte da frente do tronco com as mãos em direção à cabeça. Eleva a perna na altura do quadril e chuta à frente. E 3. Retorno. E agora iremos realizar up down, ou seja, chute em direção ao teto e retorno à posição inicial. Mantém a estabilidade do tronco e rodo ligeiramente a ponta do pé em direção ao teto. Por 3 vezes. 1, 2 e 3. Retorno à posição inicial. Iremos realizar agora small circles, os pequenos círculos, no sentido de trás para frente por 3 vezes e inverto o sentido por mais 3 vezes. Mantenha a estabilidade do tronco, elevo a perna na altura do quadril e realizo. 1, 2, 3 e reverse. 1, 2, 3. Iremos flexionar agora a perna direita em direção ao joelho ou quadril, fixando a mão direita no tornozelo. O exercício agora será realizado com a perna esquerda, que está no solo, no sentido de elevação, por 3 vezes e depois oscilo por mais 10 vezes. 1, 2, e 3, e oscila, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e retorna à posição inicial. Vamos retornar à posição sentada. Podemos manter as pernas esticadas e unidas, ainda na posição pilates. Iremos realizar um exercício de rotação do tronco, com o posicionamento dos membros superiores na horizontal.
Iremos realizar primeiro uma rotação para a direita, olhando atrás por cima dos ombros e retorna à frente. Posteriormente, realiza do lado oposto. Durante a execução de rotação, o meu quadril nem as minhas pernas devem se movimentar. Uma boa referência são os pés, que comumente perdem o alinhamento durante a rotação. Então, mantenha as pernas bem fixadas. Tronco elevado e estendo os meus braços. Posso inspirar na posição inicial e expirar no momento de rotação. Então, inspira e roda para o lado direito. Retorna à posição inicial, inspirando e lado esquerdo. E retorna. Novamente direito. E retorna. Lado esquerdo. E retorna. Uma vertebra a cada sentido. Retorna à posição inicial. Podemos adotar a posição de quatro apoios para se levantar, ou da forma que for mais cômoda. Adota a posição de quatro apoios, posicionamos a perna direita à frente, com o tronco ereto e nos elevamos. Na posição de pé, iremos manter a posição Pilates. Com o tronco firme e as pernas pressionadas, nós iremos realizar small circles, ou seja, pequenos círculos com os braços, elevando os nossos tornozelos. Na posição inicial, a posição final, eu devo ter realizado de 6 a 8 pequenos círculos. E inverto o sentido dos círculos no momento de descida. Iremos iniciar realizando círculos para fora e iremos descer realizando círculos para dentro. Serão 3 repetições de elevação. Mantendo o abdômen e as pernas firmes, iniciamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inverte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inspiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inverte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Última. 2, 3, 4, 5, 6. Reverse. Ok. Agora iremos realizar big circles, ou seja, inspiro elevando o calcanhar e os braços e realizo um círculo por fora, fechando na posição inicial, retornando os calcanhares em direção ao solo. Então, inspiro elevando e retorno. Novamente, inspiro. Inspiro e retorno. E reverse. Inspiro pela lateral e solto o ar na posição inicial. Novamente. E por último, repetição. E para finalizarmos, iremos realizar o exercício hold down. Ainda na posição Pilates, nós iremos articular a coluna em direção ao solo, iniciando novamente de forma descendente a flexão cervical, torácica, lombar, levando as mãos em direção ao solo. Posso empurrar por 2 vezes e retornar, articulando a coluna, estendo a lombar, a torácica e posteriormente a cabeça. Então, a cabeça será a primeira a flexionar e a última a retornar à posição inicial. Inspira, flexiona, queixo em direção ao peito, torácica, lombar e alcança. 1, 2 e retorna à posição inicial. Novamente, flexiono.
e retorno. Por última repetição. E retorno à posição inicial. Essa foi a nossa aula básica de hoje e te convido a conhecer o nosso projeto Pilates da UFMG. Obrigado!